Bom, boa tarde pessoal, tudo bem? Então, no dia de hoje estamos com essa reta eletrônica. Isso aqui é uma Sun Special, tá? É uma Sun Special SS998D4-SH-Q1. O problema é o seguinte dessa máquina. O cliente me ligou, falou que no momento que dá parada de agulha, né? No momento que para a máquina, ela tem um barulho muito esquisito. E o barulho é decrescente, tá? Ele começa devagar e logo vai apitando muito forte no que vai parando a máquina. Escuta aí, vê se vocês conseguem ouvir o barulho e me avisa, tá? Essa máquina tá aqui na minha casa. Ó. Tá bom? Daqui a pouco eu vou encontrar a solução dela e eu vou passar para vocês. Boa tarde pessoal, tudo bem? Então, estou aqui com essa máquina de novo, que ela estava fazendo um barulho muito esquisito na hora de parada de agulha. Ela ficava louca, não encontrava o posicionamento de agulha, tá? Ela ficava muito ruim. Então, agora estou com a máquina totalmente pronta. Ela dava até erro na hora de começar a costura. E agora vai. Eu vou ligar ela. Pronto, a máquina funcionou. Agora vamos ver se na hora de parada de agulha ela dá aquela pitada que estava dando. Agora tá perfeito. Perfeito? Então, esse aqui é a máquina. Opa! Vamos focar direito, que eu estou gravando com o meu celular, tá? Tá meio ruim. Então, o problema estava nesse negócio aqui, ó. Tá? O negócio aqui que é o acoplo do motor, que vai no eixo central da máquina. Ele estava com um desgaste muito ruim, tá? Tem que tirar, ele fica lá dentro, lá no fundo. Agora a máquina está solucionada. Agora eu só vou fechar ela, colocar o volante, né, no lugar certo e pronto. Aí combina com esse que é meu primeiro vídeo, tá, de conserto de máquinas eletrônicas. Aí vocês que se inscrevam no canal, dá o like aí para fortalecer os vídeos, que eu vou estar colocando vários vídeos para solucionar máquinas. Então coloca aí seus comentários também, se vocês tiverem algum erro, algum problema nas suas máquinas, que eu vou estar tentando solucionar todas, tá? Um abraço aí e boa sorte.